Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Chegamos então ao nosso terceiro dia de curso gratuito, meu bolo perfeito em 5 dias. Esse evento que está sendo transformador na vida de muitas pessoas que estão aqui participando. Primeiro eu quero agradecer a todos os feedbacks que vocês estão nos dando dentro dos nossos grupos de WhatsApp. Os administradores estão me passando tudo, mostrando os recados de vocês, os agradecimentos de vocês. Eu sou muito grata e quero dizer que isso prova que vocês estão colocando em prática, que vocês estão assistindo, que de fato vocês estão participando. É importante também o feedback, né, que vocês dão dentro dos grupos, porque os administradores conseguem me passar se o conteúdo está atingindo as expectativas de vocês, para que a gente possa também se preparar para os próximos cursos gratuitos que iremos fazer. Gente, hoje então, aula 3 no ar. Já tivemos então a nossa aula 1. Lembra que eu falei para vocês do quebra-cabeça? Então hoje, provavelmente, né, vai ser o dia em que a gente vai fechar aí o nosso quebra-cabeça, que a gente vai terminar de montar esse grande quebra-cabeça, que é como fazer um bolo perfeito em 5 dias, né? A aula 1, vocês já aprenderam a estrutura principal de um bolo perfeito, né? Que é a massa estruturada. Na aula 2, vocês aprenderam o segundo ponto importante para o bolo perfeito, que é o recheio, né? Recheio estruturado, ponto do recheio, como saborizar recheio, ganache para utilizar como recheio. Então, a aula 2 também está imperdível. Também falei na nossa aula anterior sobre a oportunidade única que iremos abrir hoje, que já abrimos hoje, né? Que é as inscrições para o nosso curso completo Escola de Bolos 4.0, 4 em 1. Dessa vez, 4 cursos em um único curso, 4 cursos pelo valor de um único curso. E tudo isso com acesso vitalício e suporte por um ano. Gente, eu não posso deixar de agradecer o interesse também de vocês. Ontem os nossos administradores bateram recorde, né? Respondendo vocês no privado sobre as inscrições, gente, pedindo o link de compra. Então hoje, né, se você tá aqui me assistindo agora, provavelmente, né, já recebeu o link de compra. Foi liberado hoje bem cedinho o link de compra para quem estava ansioso e ansiosa para fazer a inscrição. Então já tem pessoas nesse exato momento que já viraram alunas oficiais da Mahara Bortolotti, já fizeram a inscrição e tem gente que inclusive já está lá dentro da nossa área de membros VIP para alunas e alunas Escola de Bolo 4.0. Então não poderia deixar de agradecer essa confiança no meu trabalho, no nosso curso e saber que vocês fizeram a escolha certa, né? Tá precisando de um curso para iniciante? É iniciante? Tá se sentindo insegura? Estava sem rumo? Não sabia por onde começar na confeitaria? Tinha medo de pegar encomendas? Não acertava o ponto do chantilly chantininho? Tá precisando aprender, né, como trabalhar com bicos, fazer decorações fáceis, né, para poder vender todos os dias esses bolos, não sabe precificar da maneira correta, tava com dificuldade na parte do marketing, né, utilizar o marketing da maneira correta na confeitaria. Então se você tava com todos esses problemas, o nosso curso Escola de Bolos 4.0 é o curso certo para você. Lá dentro você vai encontrar um vasto material totalmente focado para você que está começando na confeitaria e quer trilhar um caminho de sucesso aí nessa profissão que é tão linda, mas tão trabalhosa, né? Porque não é fácil ser confeiteira, né, gente? Eu preciso ser muito sincera com vocês. Não vai ser fácil. Vai ter dias que a receita vai dar errado. Vai ter dias que você não vai conseguir dominar, né, o chantilly. Mas à medida do possível que você vai colocando o nosso curso completo em prática, essas dificuldades elas vão diminuindo pouco a pouco até que você mais acerte do que erre. Essa é a nossa verdadeira intenção com esse curso. Não é ficar mostrando e apresentando para vocês o mundo mágico de Alice no País das Maravilhas na confeitaria, porque não existe. Não adianta a gente passar essa informação porque não existe.
Eu quero apresentar para vocês o mundo real da confeitaria, só que com a chance de crescimento, com a chance de aprendizado mais fácil, mais didático. Então é isso que eu apresento para vocês com esse curso. É o mundo real, porém, o mundo real onde se você aplicar, se você estiver disposto a trabalhar duro, colocar em prática, ter persistência, resiliência, é um mundo que é possível para você. Viver da confeitaria é possível, só que é possível para quem faz, para quem age, para quem coloca em prática e para quem tem resistência. Eu espero que vocês façam bom uso deste curso. Lembrando que a gente está dando R$500 de desconto para essa turma. O curso seria por R$697, mas a gente fez um valor maravilhoso aí, R$197. Tem opção de pagamento no boleto, tem opção de pagamento por Pix, tem opção de pagamento com parcelamento no cartão de crédito em até 12 vezes. Gente, vendeu um mini bolo que você vai aprender lá dentro do curso, já pagou a mensalidade do seu curso completo Escola de Bolos. Então, tá imperdível. R$500 de desconto, tem direito a todos os bônus exclusivos que a gente já falou, tem direito a todas as novas videoaulas que vão entrar, tem direito a 4 cursos, tem direito a suporte direto comigo e com minha equipe por 1 ano, tem direito a certificado, tem direito a todas as aulas desse evento gratuito que depois você, aluno, vai ter acesso para sempre, né? Pois essas aulas aqui do curso gratuito, elas saem do ar na sexta-feira às 23h59 e depois só quem adquire o curso consegue ter acesso a essas aulas. Certo, pessoal? Então, hoje é o grande dia, sejam todos bem-vindos, os novos alunos aí que estão entrando no nosso curso completo Escola de Bolos 4.0, 4 em 1. E agora, vamos para nossa aula de hoje. Bom, gente, então vamos lá. Essa aula é importantíssima. Muita gente se inscreveu nesse curso gratuito por causa desta aula. Então aproveitem, papel e caneta na mão, anotem todas as dicas que eu vou passar, a receita, tudo certinho, para que depois vocês consigam de fato colocar em prática, porque essa aula aqui, ela pode ser aquela virada de chave para muita confeiteira que está aqui me assistindo, certo? Então vamos lá, vamos partir do princípio. Aqui eu tenho chantilly, né, que é o grande amigo da confeiteira, mas para iniciante às vezes é o inimigo, né? Às vezes é até o motivo de muita gente desistir da confeitaria. Então eu tô aqui para solucionar esse teu problema, certo? Primeira coisa, para trabalhar com chantilly, você tem que ter a consciência que o chantilly ele precisa estar bem gelado. Bem gelado, gente, não é no sentido de colocar na geladeira, deixar 2, 3 horas, você encosta a mão na caixa e tá bem gelado. Não é isso. Precisa de horas e horas de geladeira, no mínimo 12 horas. Na dúvida, ó, leiam os rótulos do chantilly, leiam os rótulos da embalagem. Esse é o primeiro pulo do gato importante para quem está iniciando na confeitaria. Pessoal, não tenham preguiça de ler os rótulos. Às vezes a gente erra uma receita, a gente erra um preparo, a gente não chega no resultado desejado por pura preguiça de ler os rótulos. Aqui tem todas as informações do produto, a temperatura que ele tem que estar, tempo de geladeira, tempo de durabilidade depois do chantilly aberto, maneira de armazenamento, tem tudo, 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 tudo aqui na caixinha, né? Então leiam o rótulo do chantilly. Chantilly bem gelado, o meu ficou uns 2 dias dentro da geladeira, mas o tempo mínimo ali é de 12 horas, tá? No mínimo 12 horas tem que ficar. Mahara, a minha geladeira, eu já fiz isso, já deixei 12 horas, já deixei de um dia para o outro. Chegou na hora, bati meu chantilly, ele não pegou ponto. Será que é a marca do chantilly? Pode ser que sim, mas na maioria das vezes não é a marca. Na maioria das vezes é a temperatura, tá? Então o que você pode fazer? E às vezes a gente não se atenta a isso, né? A gente não se liga nisso. Olha como é que tá a potência da tua geladeira. Vai lá, lá dentro da geladeira geralmente tem um círculozinho que a gente gira para um lado ou para o outro, um botãozinho que a gente gira para um lado ou para o outro, para controlar a potência, né? A temperatura da... Geralmente lá dentro da nossa geladeira tem aquele botãozinho que a gente gira para um lado ou para o outro para controlar a potência, a temperatura da nossa geladeira. E às vezes a gente deixa bem baixinho, né? Que a gente não quer que endureça demais a manteiga, a gente não quer que endureça demais a margarina, a gente não quer que, né,
dá aquela leve cristalização nos líquidos, né? Quando fica gelado demais. Então, às vezes, a gente acaba baixando demais a potência da geladeira e nunca mais lembra de ir lá e regular. Então, quando você tiver uma encomenda com chantilly, lembra de ir lá e regular a potência da sua geladeira para mais forte, para gelar mais. Nem que você faça isso só enquanto seu chantilly estiver lá dentro. Geralmente, isso é suficiente para resolver o problema de pegar o ponto correto do chantilly. Certo? Usem essa dica que eu tenho certeza que vai dar certo. Eu tô utilizando aqui o chantilly da Master Martini. Esse aqui é o Decor Up Deluxe, tá? É o da caixinha roxa. Eu indico todos da linha da Master Martini. Mas também posso dar dicas para vocês aqui de outras marcas de chantilly, porque vocês me pedem muito, né? Mahara, eu preciso saber quais outras marcas tu já utilizou e funciona para ti. Então eu vou falar, certo? Já utilizei e gostei muito da Norcal, tá? Da caixinha rosa. O Norcal da caixinha rosa foi o que eu utilizei. O Norcal de chocolate também é divino. Já usei também o da Mauri. Mauri, muito, muito bom também. Já utilizei também o Chantipack, que é um da caixinha azul com branco, assim, que também é da Puratos, tá? Então eu utilizei estas marcas de chantilly e funcionou super ok para mim, certo? Então essas que eu indico para vocês. No momento eu utilizo esse da Master Martini. Chantilly super gelado, batedeira aqui a postos. Deixa eu já ir conversando com vocês. Enquanto eu vou fazendo, eu vou conversando, né? Que a prof fala muito. Tenho necessidade de falar. Vamos lá. Gente, aqui, muita gente também vai perguntar, Mahara, eu preciso ter essa batedeira? Não, você não precisa ter essa batedeira. Quando eu comecei com a batedeira da Arno, as planetárias da Arno, aquelas bem simples, sabe? Então você pode fazer seu chantilly e chantininho também nessas batedeiras mais simples da Arno, tá? Planetária. Mahara, eu não tenho batedeira planetária ainda. Pode ser naquela batedeira de dois garfinhos? Pode ser naquela também, vai dar certo. Pode ser que demore um pouco mais, certo? Mahara, o tempo de batimento do chantilly é sempre o mesmo? Não, depende muito. Até mesmo aqui pra mim, muda. Dependendo da temperatura que tá o ambiente, dependendo da temperatura que tá o meu ateliê, muda o tempo de batimento. Dependendo também da temperatura que tá o meu chantilly, muda o tempo de batimento. Dependendo da temperatura que tá o bal da minha batedeira, muda o tempo de batimento. Então, se tem mais uma dica que eu posso dar para vocês, para ajudar vocês que estão muito desesperados no ponto do chantilly, se você trabalha com balde inox, coloque esse bal na geladeira uns 20 minutinhos antes de bater o seu chantilly ou o seu chantininho, tá? Coloca na geladeira que vai ajudar, já vai estar geladinho também. Mahara, mas o meu bal é aquele de plástico da batedeira Arno. Coloca para gelar que vai surtir um efeito bom também, certo? Então a gente não precisa ficar com medo dos exageros de deixar gelado demais. A gente tem que ter receio de não estar gelado, certo? Porque eu sei que isso é fundamental para o ponto perfeito do chantilly e chantininho, tá? Vou colocar aqui meu chantilly na batedeira. Aqui eu vou trabalhar com metade, tá, gente? Metade da receita. Então, meio litro de chantilly. Mahara, tu considera o ideal a gente trabalhar com meio litro de chantilly para bater meio litro por vez? Sim. Se você é iniciante, eu indico que bata meio litro por vez. Por quê? Porque chantilly, ele geralmente ele cresce muito, ele rende muito. Então você coloca meio litro, parece pouco, mas quando bate e vai chegando no ponto correto, ele vai crescendo, vai ficando volumoso. Então, se você botar o litro todo, vai demorar muito. E se você não tem ainda essa experiência com chantilly, você vai achar que já tá no ponto. Só que às vezes, como tem chantilly demais dentro do bal, ele vai pegando o ponto no meio, mas ao redor do bal, aonde pega aqui nas paredes do bal, não vai estar no ponto. Aí o chantilly vai ficar com dois pontos diferentes, tá? Então é por isso que é melhor bater meio litro. Meio litro você consegue ter o controle de todo esse creme aqui, do ponto dele por inteiro, certo? Aqui coloquei o meu chantilly, tá? Vou pegar aqui o ninho, porque a gente vai fazer chantininho, tá? Mahara, e se eu quiser fazer só o chantilly, só um pouquinho, que depois que eu fazer o ponto do chantininho, a gente parte só pro chantilly, tá? Então agora eu vou colocar aqui 4 colheres bem cheias de ninho em pó. Mahara, tem que ser o ninho? Eu indico que seja o ninho.
Por quê? Primeiro, porque o sabor dele é indiscutivelmente melhor que o dos outros. Ele é mais fininho que os outros, tá? Coloquei 4 colheres de sopa de ninho. Até 5 colheres, tá? Vamos trabalhar com esse limite. Até 5 colheres por meio litro de chantilly. Baixo aqui meu batedor. E agora eu vou ligar a minha batedeira e vou bater em vou começar em velocidade baixa para não voar ninho para todo lado. Depois eu vou aumentando a velocidade até ficar na velocidade bem alta e vocês vão acompanhar comigo quando é que chega no ponto do chantininho. Chantininho, gente, não tem erro no ponto, tá? Não tem como se confundir. Não sei se chegou no ponto do chantininho. Chantininho, quando chega no ponto, você identifica na mesma hora e é só desligar a batedeira, certo? Então vou ligar aqui. Quando eu começo a bater o chantininho, eu gosto de bater uns 40 segundos, assim, em velocidade baixa. Por quê? Pra depois raspar as laterais do bal. Por quê? Porque o ninho, ele fica grudadinho nas laterais, tá? Se eu não faço isso daqui, depois na hora que eu tirar esse chantininho daqui, vai ter essas pelotinhas de ninho e aí pode dar uma empelotada no meu chantininho. Eu não quero, eu quero ele bem bonito depois, tá? Então é só pra raspar aqui, ó. São detalhes que às vezes a gente não presta atenção, não cuida, não faz, mas que faz diferença no resultado final. Agora que eu já raspei, aí sim eu vou ligar em velocidade alta e vou deixar batendo até chegar no ponto do chantininho. Vamos lá? Gente, quando acontece isso daqui, é que chega no ponto do chantininho. Quando acontece exatamente isso daqui, ó... Começou a grudar no bal da batedeira, ó. Grudou nas paredes do bal da batedeira. Formou aquele buraco no meio. E o globo começou a girar todo cheio de chantininho, assim, se separando, ó. Ele começa a bater aqui, assim, ó. Se separa, ó. Vai formando aquele buraco. É que já chegou no ponto do chantininho. Esse é o ponto. Se não chegou aqui, não formou o buraco, não grudou no globo, não chegou no ponto do chantininho, tá? Esse aqui é o ponto, certo? Tanto faz para chantininho branco, quanto para chantininho de chocolate. Esse daqui é o ponto. Gruda no globo e forma o buraco no bal da batedeira. Certo? Bom, pessoal, feito isso, o que, que a gente faz agora? Ó, o chantininho. Ele fica poroso, tá? Ele fica assim, grossão. A gente tira da batedeira, vai colocar aqui nos nossos recipientes, tá? O que, que você pode fazer? Você pode usar o chantininho já de imediato, assim, do jeito que ele sai da batedeira. Aí é só hidratar pra chegar na textura lisinha, que eu vou mostrar pra vocês, quando a gente for fazer a decoração do bolo, tá? Ou você pode fazer o quê? Você pode deixar esse chantininho descansar, tá? Descansar é bater ele, botar nos potinhos assim, que nem a gente tá fazendo, imediatamente depois que ele chegou no ponto, tá? E aí a gente coloca um plástico filme ou um saquinho por cima para ele não ficar em contato com a umidade da geladeira, né? Ou com em contato com o ar. Aí a gente pega uns saquinhos, deixa eu mostrar para vocês. A gente pega os saquinhos, ó, e coloca em cima dele aqui, ó, em contato com ele, tá? Ó. Em contato com o nosso chantininho, bem apertadinho aqui, ó. Vou colocar no outro também. Assim, nosso chantininho, ele fica bem protegido. Ó, coloca em contato, olha como rende. Meio litro de chantininho, de chantilly, olha como rendeu o chantininho. Meio litro, não esqueçam, hein? Se quiser fazer o litro todo, daí tem que dobrar a quantidade de ninho, tá, gente? Bom, se você for optar por deixar o chantininho descansar na geladeira, pode deixar por horas, pode bater o chantininho de manhã e utilizar ele só à noite se você quiser. Pode bater o chantininho à noite para utilizar ele só no outro dia. Mas é importante que colocou o saquinho, já leve para a geladeira e ele descanse dentro da geladeira. Se você deixar ele descansar algumas horas na geladeira, ele vai ficar mais fácil de manusear depois. Fica mais, como se ele ficasse mais cremoso ainda, tá?
Aí perde também a necessidade de colocar tanto hidratante nele depois. É como se a geladeira, esse descanso, esse tempo de descanso, fosse hidratando ele de forma natural. Depois fica mais fácil para a gente hidratar. Daí não precisa colocar tanto leite condensado, ou tanto chantilly, ou tanto corante, tá? Então aqui ele descansa. Mas se quiser utilizar, bateu e utilizar, pode também, certo? Bom, agora vamos pro chantilly. Mahara, eu não quero trabalhar com chantininho. Aqui sai muito caro, o ninho em pó é muito caro. Eu quero trabalhar só com chantilly. A minha dificuldade é, primeiramente, o ponto do chantilly puro. Então vamos lá. Seguimos a mesma linha lá da temperatura. Chantilly tem que estar bem gelado, ultra gelado. E eu já aproveito para dar outra dica para quem tem uma geladeira que já tá mais velhinha. Quando tiver faltando uns 15 minutinhos para você bater o seu chantilly, você pode colocar ele no freezer, tá? Vai dar uma intensificada aí nessa temperatura. Então ele vai ficar um pouco mais geladinho. Não coloque o chantilly no freezer e esqueça da vida, porque ele pode congelar. Depois as chances desse chantilly se perder é enorme, tá? Então, chantilly bem gelado, vou colocar aqui na minha batedeira. Vou bater metade aqui também, mesma coisa do outro. E o ponto do chantilly, eu gosto de falar que ele tem dois pontos, tá, gente? Um ponto pra gente alisar o bolo e outro ponto pra gente trabalhar com o bico. Eu vou mostrar pra vocês aqui qual é os dois pontos, tá? Então, eu vou baixar aqui minha batedeira. Vou começar em velocidade baixa e paro ali na velocidade média, tá? A potência da batedeira pra chantilly eu gosto de usar de maneira diferente do chantilly. Eu gosto de bater o chantilly na potência média e o chantininho na potência alta, certo? Então agora eu vou começar na baixa e vou até a média. E aí eu mostro pra vocês o ponto. Gente, aqui ó, chegou num ponto que eu gosto de trabalhar pra alisar o bolo, ó. Tá cremosinho ainda, ó. Aqui parece que tá mole ainda. Se você for mexer, ó, parece que tá molinho, ó. Fica uns picos bem, ó. Tá vendo ali, ó? Mas esse aqui é o ponto que eu gosto de alisar o meu bolo, tá? Ó. Mahara, e se eu passar do ponto, eu consigo depois voltar pra esse ponto de alisar, no caso? Claro que você consegue, tá? É só hidratar até chegar a esse ponto novamente. Mas se você tem a opção de bater já no ponto que vai utilizar, é melhor, porque você economiza daí o seu hidratante, seja lá qual você escolher utilizar, tá? Então aqui o ponto, ó, ele é quase mole, mas não é, ó. Fica cremoso. Esse é o ponto de alisar. E agora a gente vai pro ponto de bico, tá? Mahara, se eu chegar nesse ponto aí e for utilizar para bico, pode ser que derreta depois? Pode ser que sim. Por quê? Porque ele não chegou no ponto de bico. Então ele não vai suportar depois uma alta temperatura. E muita gente erra aqui, porque chega nesse ponto aqui, parece que tá no ponto perfeito para trabalhar com bico já, né? Tá mais firminho. Mas chega nesse ponto, aí o que que acontece? A pessoa bate até aqui, tem medo dele ficar duro demais. Pega o chantilly nesse ponto que tá aqui pra alisar o bolo, pra espatular o bolo, e tenta utilizar pra trabalhar com bico. Aí é um bolo que a pessoa precisa colorir com rosa, com alguma cor, e aí o corante, que também serve como um hidratante pro nosso chantilly, acaba amolecendo ainda mais esse ponto aqui. E aí o chantilly começa a perder o ponto e vai ficando mole dentro da manga de confeitar. Você vai trabalhando e vai sentindo que ele vai ficando mole, certo? Outra coisa que pode acontecer, o inverso disso. Chantilly, você conseguiu chegar no ponto do bico, que é um ponto mais desse aqui que eu vou mostrar. E aí você coloca o corante e aí hidrata, tá perfeito, né? E aí você esquece da vida. Você não organizou a bancada, você não preparou o bolo, você ainda não desenformou, você não preparou os bicos. E o chantilly fica ali na bancada um tempão já na cor que você quer. Chantilly parado na bancada um tempão é chantilly que vai perdendo o ponto. Mesmo que você já tenha hidratado, ele vai perdendo o ponto e vai ficando poroso novamente. Ele fica em contato com o ar, gente, e ele vai ressecando novamente e ficando poroso novamente. Por isso, sempre que você for trabalhar com chantilly ou chantininho, é importante sempre dar uma massageada nele
antes de colocar na manga. E não colocar grandes quantidades na manga de confeitar. Que assim você consegue estar sempre massageando ele dentro do nosso potinho. E assim você vai estar sempre renovando com chantilly novinho no ponto certo dentro da manga, tá? Outra coisa importante, tudo que a gente está utilizando aqui nas nossas videoaulas, espátula, potinho, esses potinhos de... as panelinhas multiuso, espátula alisadora, tudo, absolutamente tudo que a gente está usando na aula tem na nossa loja online e a gente vai liberar o link também dentro dos grupos de WhatsApp para que você possa fazer as suas compras. Combinado? Bom, agora vamos continuar e agora eu vou pro ponto do chantilly para trabalhar com bico. Vamos lá. E aqui a gente chegou no ponto para trabalhar com bico. Note que ele já fica num ponto mais de corte, ó. Ele fica mais firme, ó. Para puxar de dentro do bal, ó, já tem que puxar de bloco, ó. Esse é o ponto para trabalhar com bico, tá? É diferente daquele cremoso, macio para alisar o bolo, ó. Ele já vem, já fica em corte, ele não cai da espátula mais, ó. Ó. Se eu quiser tirar uma fatia, é como se eu estivesse cortando o chantilly, ó. Ele sai em pedação, ó. Esse aqui é o ponto para trabalhar com bico, tá? Quer dizer que ele vai permanecer nesse ponto aqui, nessa cremosidade, todo o tempo na bancada? Óbvio que não. Na maioria das vezes ele vai ressecar e vai começar a ficar poroso. Isso é normal, vocês precisam entender que tem solução. Tem solução quando passa do ponto, tem solução quando ele fica poroso, certo? Então aqui, ó, ponto de bico, certo? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou separar um pouco desse, que tá no ponto certo, vou colocar aqui dentro da minha panelinha. Tá? Aqui tem uns chantilly no ponto certo. E esse restante aqui, deixa eu tirar mais um pouquinho. Eu vou bater um pouco mais pra mostrar pra vocês como é que ele fica quando passa do ponto. Vamos lá. Aqui, quando se trata de um chantilly puro, e você deixou ele bater no ponto quase igual do chantininho, aqui você passou legal do ponto do chantilly para trabalhar com bico, para espatular, para tudo, tá? Então é um chantilly que você vai conseguir utilizar ele só hidratando muito, tá? Então olha aqui como ele ficou. Isso aqui é ponto de chantininho, não de chantilly, tá? Grudou todo no globo, no bal, tá muito duro, já tá totalmente poroso assim. Então vou tirar aqui, ó, até para sair do globo ele fica difícil, ó, tá em ponto total de corte, ó. Então aqui você passou legal do ponto, esqueceu da vida, foi cuidar a comida, fazer outra coisa, deixou o chantilly batendo e ele acabou passando do ponto. Mahara, tem problema? Sabe qual é o problema que tem aqui, gente? É que aqui você vai ter um gasto desnecessário. Se você batesse e deixasse ele no ponto certo já para trabalhar, é terminar de bater e já aplicar no bolo e deu. Aqui o que acontece é que você vai gastar bastante chantilly agora para hidratar toda essa quantidade aqui que passou do ponto. E quando ele fica poroso no ponto, poroso em exagero, que passou demais do ponto, você gasta mais ainda o chantilly para hidratar, tá? Então aqui porosão. Mas tudo tem solução, tá? Ficou poroso demais o chantilly puro? Dá pra hidratar. Você só vai ter um gasto maior, tá? Aqui ele ficou, tá firmão. Gente, agora que vocês já aprenderam o ponto do chantininho, ponto do chantilly pra alisar, ponto do chantilly pra trabalhar com bico, e o chantilly, quando ele passa do ponto, a gente vai fazer agora o quê? As decorações do bolo, tá? E durante o preparo para fazer a decoração do bolo, eu vou ensinando vocês como é que faz para hidratar esse chantilly, esse chantininho. Como é que faz para colorir, colocar com uma cor forte. A gente vai trabalhar com preto aqui, vocês pediram muito, né? Eu resolvi trazer o preto para mostrar para vocês que não é um bicho de sete cabeças, tá? É uma questão... de técnica correta para chegar no tom do preto perfeito, sem sufoco, sem mistério, da maneira correta, certo? Então, vamos lá. Bom, gente, vamos lá então. Aqui eu tenho um bolo prensado,
Vocês aprenderam prensagem, tudo. É importante que quem está assistindo a aula 3 agora também assista as outras aulas, porque lá eu ensinei tudo para ter a estrutura perfeita no bolo, tá? Então aqui a gente tem um bolinho prensado. Vamos tirar aqui, ele tá perfeito. Bom, pessoal, aqui então, nossa massa. Aqui, gente, é a nossa massa amanteigada que vocês aprenderam lá na aula 1, tá? Aqui, a escolha foi a massa amanteigada de baunilha, tá? Eu não saborizei ela com nada, só a baunilha, a receita que vocês aprenderam. Recheio de brigadeiro branco saborizado, certo? Então, vamos lá. O que, que eu vou fazer aqui? Esse primeiro bolo que eu vou ensinar pra vocês agora, a decoração, vamos focar na decoração, é aquele bolo pra vender todos os dias. Sabe aquele bolinho pra ter de pronta entrega e vender todo dia? Eu vou te ensinar um modelinho agora. É fazer, divulgar e vender, tá? Então vamos lá, a gente vai começar fazendo o quê? Cobrindo esse bolo, sujando ele, tá? Bolo de pronta entrega, gente, a gente não gasta muito chantilly nesse bolo. A gente, né, vai optar por uma decoração também que não vai gastar muito chantilly, certo? Então vamos lá. Aqui, deixa eu já mostrar pra vocês, eu já tô aqui com o chantilly, ó, que é pra trabalhar com bico. Só o tempo que ele tá aqui na bancada, parado, já tá ficando poroso, ó. Não sei se vocês conseguem ver daí, tá poroso. Então, como é que a gente faz pra hidratar o chantilly ou o chantininho, Mahara? A gente pega o próprio chantilly gelado e coloca aqui, ó. Aos pouquinhos, pra gente não perder o ponto do nosso chantilly. Mahara, tava hidratando o meu chantilly, que nem tu ensinou. Acabei colocando demais. Consigo salvar o meu chantilly que acabou ficando mole? Consegue. Se você tiver mais uma caixinha aí na sua casa de chantilly bem gelado para bater, é só você pegar um pouco menos dessa metade dessa caixinha, colocar para bater na batedeira e misturar esse chantilly que você perdeu o ponto lá no chantilly que tá novinho, bem gelado para bater, certo? Tenta ajudar que a sua batedeira chegue no ponto perfeito. Como? Misturando no chantilly que tem que estar ultra gelado, colocando o balde da batedeira para gelar antes de usar, isso tudo vai ajudar. E esse chantilly que ficou molinho, você recupera o ponto lá batendo junto com o outro chantilly novinho, tá? Então não vai ser perdido o seu chantilly se você tiver mais chantilly aí para bater, tá? Sempre dá para recuperar, tá, gente? Só precisa de jeitinho. Então aqui coloquei, não foi suficiente, vou botar um pouco mais. Tem outras maneiras que você pode estar hidratando também o chantilly chantininho, tá, gente? Tem lá dentro do nosso curso completo Escola de Bolos 4.0, tem aula lá ensinando a fazer a hidratação de todas as maneiras, tá? Mas essa daqui eu considero que é a mais utilizada. Gente, outra coisa importantíssima. Lembrando que quem adquirir o nosso curso completo Escola de Bolos 4.0 e entrar para essa turma, terá um bônus surpresa, tá? Quem tá virando aluno vai saber qual é esse bônus. Vai ter um bônus surpresa. Aqui nesse ponto aqui mais molinho, ó, sempre massageando, ó. Carinho. Eu vou agora passar uma camadinha fina, que a gente chama de pré-camada de cobertura, no nosso bolo. Então vamos lá, vou só sujar o bolo. Agora aqui a gente não se preocupa com estética, tá? Então a gente vai só passar uma camadinha bem fininha, ó. Isso aqui ajuda a massa parar de soltar as migalhinhas do bolo, tá? Gente, aqui a gente só sujou o bolo, tá? Eu gosto de falar que a gente sujou o bolo aqui. É só uma camadinha bem fininha de chantilly, tá? E aqui é usar uma espátulazinha, essas aqui, ó. Umas simplesinhas, tem umas maiorzinhas também, que são boas, ó, pra gente espatular o nosso bolo, certo? Pra passar essa pré-camada de cobertura, certo? Não tem mistério, pode ser até, de repente, você já até vai ter uma espátula que você vai ter mais segurança pra trabalhar, pode ser também, não tem problema, certo? Esse é um momento que a gente só cobre o bolo sem se preocupar com estética, certo?
Então aqui a gente passou a nossa pré-camada de cobertura, agora a gente vai trabalhar com o nosso chantilly puro para fazer uma decoraçãozinha clássica para aqueles bolinhos que a gente vai vender todo santo dia. Vamos lá? Aqui, ó, gente, o meu chantilly já tava querendo ficar mais firminho. E aí, cada vez que eu vou usar no bolo, eu posso ir hidratando ele, tá? Sem medo de ser feliz, tá? Ó, não esqueçam que a gente consegue recuperar, tanto que ficar molinho demais, quanto que ficar muito duro, tá? Ó, aqui eu já trouxe ele de volta pro ponto aqui. Lembra daquele ponto molinho que a gente prendeu lá dentro da batedeira pra alisar o bolo, ó? Eu já trouxe o ponto do bico pra ele de novo, ó, ó. Macio de novo, só hidratei e consegui recuperar o ponto, tá? Às vezes o que atrapalha a gente de trabalhar com chantilly é o medo que a gente tem de perder o ponto ou de passar do ponto. E aí tudo que a gente vai fazer, a gente fica botando de pinguinho em pinguinho. E às vezes isso mais atrapalha no resultado do que ajuda. Então tem que perder o medo. Perder o medo. Tem que hidratar, coloca ali e mexe. Se ficar muito molinho, você recupera o ponto batendo com um pouco mais de chantilly. Se ficar duro, de permanecer duro, você coloca mais e vai mexendo, certo? Gente, pra aplicar chantilly ou chantininho no bolo, eu gosto de usar o bico perlé, tá? É esse bico aqui que tem a pontinha redonda, tá? Mas se você não tem esse bico ainda, você pode cortar a manga de confeitar na ponta e utilizar, certo? Então agora a gente vai aplicar o chantilly no nosso bolo, tá? Uma coisa importante, quando a gente trabalha com bolo decorado e vai trabalhar com bico, é interessante que você fique na altura do bolo, que nem eu tô agora aqui, ó. Consigo enxergar o meu bolo aqui, ó, na reta dele. Se você ficar muito alto em cima do bolo, você não consegue ter uma visão da lateral. E isso pode prejudicar no ângulo que você vai utilizar a espátula, no ângulo que você vai utilizar o bico, e o bolo pode ficar torto, certo? Então, senta para fazer essa parte ou se abaixa até onde você fique na altura do bolo, certo? Então, vou começar a aplicar aqui. Como a gente vai trabalhar com a espátula agora aqui para alisar a lateral, pode colocar uma camadinha mais grossinha de chantilly, que daí depois todo o excesso você consegue tirar com a espátula alisadora. Quando chegar na beirinha do bolo e você achar, ah, já chegou aqui de chantilly, coloque mais uma fileirinha, nem que fique pra cima do bolo, tá? Aqui é mais fácil pra você fazer a quina depois do bolo. Embora o nosso bolo não precise ficar muito reto, muito perfeito, porque aqui eu tô ensinando vocês um bolinho fácil pra você fazer e vender todos os dias. Então não pode ser um bolo que tenha muito detalhe, que você fique muito agarrado ao perfeccionismo na decoração, senão a sua produção, que era pra ser um bolo pra vender muito, vai acabar que você vai conseguir fazer um ou dois por dia, porque você vai ficar preocupado que tem que ficar perfeito. Então, o que a gente faz agora? A gente vai pegar uma espátula. Vou fazer a primeira parte de cima do meu bolo, tá? E aqui a gente vai tentar deixar o mais lisinho que a gente conseguir, tá? Vou pegar uma espátula alisadora, tá? Essa é uma parte, gente, que vocês precisam treinar. Perder o medo de treinar. Se o chantilly estiver no ponto certo, que nem está o meu, você não vai ter dificuldade de alisar o bolo. Cuidado com o ângulo da sua espátula. Espátula, a gente não coloca ela assim para vir alisar o bolo, senão a gente vai arrancar o chantilly, a gente quer alisar e tirar só o excesso. Então a gente segura ela assim, abre bem os dedos, segura com firmeza, perde o medo, tá? E ó, segura aqui. Mão firme, reta e vai girando a bailarina. E vamos tirando só o excesso do nosso bolo, tá? Ó, e ele já vai pegando forma. Ó, sem medo. Ali, gira essa bailarina quantas vezes forem necessário. Ó. Mahara, tá ficando uns buraquinhos. Calma. Ó, aonde for ficando uns buraquinhos, a gente vem e repõe chantilly. Não precisa ter medo disso, tá? Ó, o próprio chantilly que eu tirei o excesso, eu uso aqui pra colocar aqui onde ficou o buraquinho do meu bolo. Sem medo. Tá? Se depois formar outro buraquinho, o que que você vai fazer? Vai aplicar de novo mais uma camadinha de chantilly. E assim você vai até deixar o seu bolo o mais lisinho possível. Girando a bailarina, passando a espátula quantas vezes forem necessárias, tá?
Conseguiu alisar nesse ponto aqui, a lateral do seu bolo, já tá bom. Não precisa mais que isso para o modelo de bolo que a gente vai fazer, tá? Agora o que, que eu vou fazer? Vou tirar as quinas aqui, tá? Papelzinho. Vou limpar minha espátula. E vou tirando o excesso aqui do meu chantilly, tá? Ó, espátula reta. Empurro. Ó, aí vai formando a quina do bolo. Tiro o excesso, passo no papel novamente. Chantilly firme aqui. Esse aqui agora é o chantilly, aquele que passou do ponto, que eu mostrei pra vocês quando passa do ponto. Tô alisando aqui, tá? E aí a gente vai hidratando, botando chantilly aos poucos, pra não perder o ponto. Na parte superior deste bolo, eu vou trabalhar com o bico 1M da Wilton, tá? Pessoal, pra nossa decoração agora deste bolo, eu vou usar cobertura fracionada meio amargo, derreti ela de 30 em 30 segundos e coloquei aqui dentro da bisnaga, tá? Vou fazer um drip cake aqui, um dripzinho em cima do nosso bolo de chocolate, tá? É um modelo bem clássico, mas é bolo para vender todos os dias, que nem eu falei pra vocês. Vou começar aqui pela parte de trás e vou fazendo o nosso dripzinho aqui em cima. Como eu tô usando cobertura, ela vai ter uma secagem rápida. Isso aqui também é treino. Não coloque muito na beirinha do bolo se não quiser escorrer e se misturar os escorridinhos. A gente vai trabalhar com bico aqui em cima desse bolo ainda. Não coloque o chocolate muito quente também em cima do bolo, principalmente o chantilly, né? Se não, derrete o chantilly, estraga a sua decoração. Fiz o drip na lateral. Agora vou usar o bico 1M, que nem eu falei pra vocês. Já tô com meu chantilly aqui, ó. Ó, e como eu fiz meu chantilly e deixei ele paradinho, ele já deu mais uma firmadinha da hora que eu mexi ele. Sempre antes de colocar o chantilly ou o chantininho na manga, faz uma massagem para ele ir bem cremoso para manga, tá? Se é um bolo que você vai usar todo ele com o bico 1M, coloca de pouco em pouco dentro da manga, porque a temperatura, a textura, o ponto vai alterando o que fica em contato com a nossa mão que tá quente, né? Você pode trabalhar com um paninho úmido, com água gelada também, sempre no lado da sua mão, para você ir seguidamente ali, colocando a mão ali em cima, vai resfriando um pouco a sua mão, não vai ficando tão quente. Porque mão quente também muda o ponto do chantilly que tá na manga. Então, ó, uma quantidade ideal aqui, ó. Ó, assim tá bom, tá? Então, aqui agora a gente vai fazer aqui esse movimento aqui em cima do bolo. Se você quiser, você pode fazer um X aqui em cima do bolo para você ter uma noção de espaço. Eu vou no olhômetro. Olha como tá bem cremoso. Fiz esse movimento na parte de cima, agora eu vou fazer com o bico 1M da Wilton também, pitanguinhas aqui na barra do bolo para fazer acabamento na parte de baixo. É só apertar e puxar, tá? Vou começar aqui na parte de trás. É só para ter um acabamento, tá? Tem que ser fácil de fazer, porque é bolinho para fazer para pronta entrega, tá, gente? Ó, e também um bolinho que não vai muito chantilly, ó. Por isso que eu só fiz na lateral, só para espatular, alisar, né? Que daí não vai muito chantilly. Na parte de cima, só um trabalhinho com bico 1M. E aqui embaixo, só um acabamento, tá? Fiz acabamento na parte de baixo.
E aqui, bem dizer, a decoração tá pronta. Olha que fácil. Ó, um clean clássico. Agora, claro, eu vou usar os meus complementos, né? Você pode colocar agora moranguinhos, se tiver muitos morangos na parte interna do bolo, recheio com morango, raspas de chocolate, tá? Eu escolhi o Kinder Bueno. Acho que ele enriquece muito o bolo. Então eu vou encher o meu de Kinder Bueno, tá? Coloquei na lateral. Agora eu vou colocar uns aqui também na parte branca do bolo. E aqui a gente já tem pronto o nosso primeiro modelo de bolo, decoração para você vender todos os dias, tá? Daí é só usar a criatividade e ver o que você vai querer utilizar para complementar a decoração do seu bolo. Olha que lindo que ficou. Eu escolhi o Kinder Bueno porque ele é um doce que chama muita atenção nas redes sociais. Ele passa muito valor, né, no preparo das receitas, no complemento das receitas, para chamar atenção também, certo? Então eu achei que ficou bem bonito. Olha que lindo. Bom, pessoal, voltamos aqui. Mais um bolinho pronto para decoração. Agora a gente vai fazer uma decoração utilizando novamente o bico 1M da Wilton. A gente vai fazer todo o bolo utilizando o bico 1M da Wilton. Só tem um bico a mais que a gente vai utilizar, depois eu vou mostrar para vocês, que é para fazer umas pequenas folhinhas. Mas no mais, será toda a decoração deste bolo com bico 1M da Wilton, certo? Então, vamos para mais uma decoração. Bom, pessoal, agora aqui eu quero mostrar para vocês como é que a gente recupera o ponto do chantininho. Olha como é que tá o chantininho. O chantininho tá assim, todo poroso, ele tava descansado aqui, ó. Fica assim, parece que vai até esfarelar. É assim mesmo, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço aqui numa quantidade menor, tá? Ó. Aqui o nosso chantininho, que eu fiz junto com vocês, certo? O que que eu vou fazer? Eu quero colorir esse chantininho. Então, antes de hidratar, eu preciso colorir. Eu vou utilizar este rosa aqui, tá? Esse rosa. Então, vou colocar aqui. Coloquei e agora vou dar o tom aqui no meu chantininho. Por que que a gente coloca o corante primeiro quando a gente quer colorir um bolo? Porque o corante, ele também vai servir como um hidratante. E se eu primeiro hidrato meu chantininho e depois venho com corante, o ponto que eu atingi perfeito na hidratação, depois pode acabar amolecendo com o corante também, tá? Então aqui a gente vai, ó, pode ver que o próprio corante já tá hidratando um pouquinho esse chantininho, ó. Ó. Colocar mais. Outra coisa também, perder o medo do corante. Tem muita gente que fica colocando corante pouquinho em pouquinho. Inclusive, eu fui uma pessoa que utilizava muito corante de gotinha em gotinha. Mas com o tempo a gente vai pegando mais experiência e a gente vai notando que, na verdade, o colocar de gotinha em gotinha atrapalha mais no ponto do nosso chantininho do que ajuda. Porque se a gente coloca tudo de uma vez, a gente mexe tudo numa vez só. E ficar colocando de gotinha em gotinha, parece que a gente vai... A palavra, eu não acho que tem a palavra pra falar, parece que a gente vai aplastando o chantininho ao invés de deixar ele liso. Ó, então coloque uma boa quantidade já de cara, tá? Sem medo. A gente ainda vai fazer a cor preta aqui na nossa aula, muita gente queria. Agora que eu já colori no tom que eu queria, é que eu vou hidratar. Aí eu vou colocar bem menos chantilly gelado do que eu colocaria antes do corante, né? Porque o corante já ajudou e muito aqui na textura. Então agora aqui, ó, sempre mexendo nas laterais e massageando no meio. Pode misturar. Olha, olha o ponto do nosso chantininho, que lindo que tá. Olha que lindo que ficou.
Olha como é fácil, gente. Não, sem dor de cabeça, sem desespero. Ó, depois que você dominar o ponto, que você conseguir dominar o chantininho e você notar que você consegue trabalhar com ele, mesmo quando ele vai ficando poroso, né? A questão de colocar pouca quantidade, colocar pouquinho na manga de confeitar, não colocar muito, que daí você trabalha sempre com esse ponto, né? Ah, Mahara, ficou muito tempo parado na bancada. Vai lá e mexe. Aqui eu já tenho uma quantidade de chantininho que eu tinha mexido, ó. Ele já tá, ó, querendo ficar mais firme, ó. Já tá mais tempo aqui na bancada. Então, antes de colocar na manga, eu vou me certificar que ele tá cremoso ainda. Misturo. E, se necessário, eu coloco mais umas gotinhas de chantilly líquido aqui pra ele voltar a ficar mais cremoso ainda, tá? O grande segredo, gente, do chantininho, do chantilly, é não deixar ele parado na bancada. Fazer, bater e já usar. Fazer, bater e já usar. Não deixar um tempo de bancada parado o chantininho, porque ele vai mudando a textura, vai ficando poroso de novo ou vai amolecendo, dependendo da temperatura em que você estiver trabalhando, tá? Então aqui eu já mostrei pra vocês o ponto, ó. Cremoso, ó. Só mexer um pouco. Às vezes é só massagear e ele já volta. Às vezes nem precisa colocar mais hidratante, ó. Ó, ele já volta, só mexer. Por isso que é interessante sempre estar massageando. Agora que eu já tenho meu chantininho, vamos para a decoração do nosso bolo. Quantidade de chantininho na manga também que vai ajudar vocês. Essa quantidade aqui, ó. Essa quantidade, gente, eu consigo dominar a minha manga, ó. A minha mão é como se ela encaixasse em quase toda a quantidade de chantininho. Assim eu consigo dominar mais o movimento do bico, assim eu consigo trabalhar com o chantininho sempre fresquinho, sempre hidratado, bonito, na textura bonita, certo? Maior erro é encher a manga até a boca e depois ir aquecendo esse chantininho com a sua mão. Vai mudando a temperatura, tá? Então vamos lá agora, a gente vai fazer na lateral o cesto, né, usando o bico 1M, fazer o cesto de flores usando o bico 1M, e em cima um monte de rosetas, também utilizando o bico 1M. Vamos lá? Bico posicionado, 1M. Ó, vamos apertar aqui e vamos até a parte de cima. Aqui. Certo? Fez isso. Agora a gente vai começar na pontinha aqui. Ó. Aqui. Sempre deixando um espacinho que caiba o bico aqui no meio. Mais um aqui. Ó. Agora a gente vai. Começa daqui. Mantém um paninho para ir limpando a ponta do bico. Bom, pessoal, terminei toda a lateral aqui do meu bolo. Agora eu vou para a parte de cima e vou usar o bico 1M da Wilton também, tá? Eu fiz vários tons aqui, fiz azul normal, o azul gelo, que é mais clarinho, um rosa seco também, tá? E um verdinho para fazer as folhas, certo? Então agora eu vou fazer várias e várias rosetas aqui em cima. E depois eu entro com as folhinhas e depois a decoração final. Vamos lá?
Agora eu vou usar o bico 366 da Wilton, tá? Que é o bico folha. Bom, pessoal, aqui eu já coloquei alguns toppers, umas florzinhas, tá? Pra deixar mais colorido. E agora eu vou borrifar o brilho aqui, tá? O brilho que eu vou utilizar é esse daqui da Sugar Art, tá? Glitter pra pó pra decoração, um brilhozinho. É o rosa 3D, tá? E quando a gente vai usar brilho na bombinha, a gente coloca só o brilho aqui dentro, a gente tira o caninho, tá? E vira a bombinha de ponta cabeça assim e utiliza assim, tá? Porque o caninho com o brilho pode entupir. Não precisa colocar álcool de cereal, solução alcoólica, nada. Quando é o brilho que você quer dar no bolo, coloca só o brilho na bombinha, tá? E agora eu vou borrifar o brilho em todo o meu bolo. Bom, pessoal, aqui eu terminei de colocar o brilho. Vou tirar o brilho do pratinho e teremos mais um bolo pronto. Aqui, então, temos o nosso bolo para o Dia das Mães pronto. Esse aqui é o bolo decorado para datas comemorativas. Você pode fazer ele para qualquer data comemorativa. Pode fazer também para o Natal, para o Dia das Crianças com rosetas coloridas. Só para o Dia dos Pais que ele não combina muito, tá? Para o masculino ele não combina muito. Mas para as demais datas comemorativas você pode fazer. E lembrando, aqui a gente fez todo o bolo utilizando apenas o bico 1M da Wilton. Só as folhinhas que eu fiz com outro bico. Certo? Bom, pessoal, agora vamos para a próxima decoração. A gente vai fazer um glock cake preto. Eu escolhi o preto porque vocês têm muita dificuldade com cores fortes, tá? O nosso bolinho que a gente prensou na segunda videoaula, que a gente vai utilizar ele agora, tá bem firme, bem prensado, úmido, tá? Então, primeiro eu vou pegar aqui, vou deixar de ladinho, e vou pegar o meu chantininho que já estava descansado aqui, ó. Vou colocar aqui. Pra gente fazer o preto, tá? Chantininho aqui, primeiro o corante, tá? Não esqueçam que primeiro tem que ser o corante pra depois a gente hidratar. Então, eu vou colocar o preto. O preto que eu utilizo pra não precisar fazer nenhuma mistura é o preto extra forte da Iceberg Chef, tá? É esse aqui. Se você utilizar o preto, só o preto, provavelmente você vai precisar fazer uma mistura, vai ter que colocar primeiro uma cor de fundo, pode ser um marrom, pode ser um azul marinho e só depois o preto para ele ficar na cor que aparece aqui mesmo na embalagem. Mas o extra forte, esse sim você vai conseguir um preto de cara, tá? Então vou colocar aqui. Não tem a pena do corante, cores fortes precisa de bastante corante, não tem o que fazer, tá? Mas também não precisa colocar o vidro todo, né? Mahara, não vai amargar meu chantilly? Esse é o meu medo. Não vai amargar. Se o seu chantilly tiver saborizado, por exemplo, na hora de hidratar o chantilly, se você vai fazer um bolo preto, que nem a gente vai fazer agora, ou um bolo vermelho, ou até mesmo um rosa pink, que também pode amargar, você vai escolher hidratar esse chantininho com leite condensado, tá? Isso vai ajudar no sabor, intensificar um sabor mais agradável do chantininho, evitando que apareça qualquer amargo do corante, tá? Então aqui, ó, coloquei uma vez o corante, ó. Se você tiver a paciência de esperar esse chantininho descansar, esse preto ele vai se intensificar mais, tá? Cores fortes, é interessante ter descanso. Mas, Mahara, o que é o glock cake? Glock cake é aquele bolo todo brilhante. Primeiro a gente faz ele espatulado, lisinho, e depois a gente vem com o pó de brilho da mesma cor, tá? É também um modelinho de bolo que você pode fazer em todas as datas comemorativas, tá? É lindo, não tem erro esse modelo de bolo que a gente vai fazer agora. Ó, aqui tá pretinho, ó. Olha que preto perfeito. Sem mistério, sem sofrimento, tá? Então aqui tá o preto. Tem que ter paciência.
e colocar bastante corante de uma única vez, do que ficar colocando pinguinho por pinguinho, por pinguinho, por pinguinho, vai demorar um tempão. E você corre o risco de perder o ponto, porque você vai ter que ficar mexendo várias e várias e várias vezes. Agora a gente vai hidratar, colocar um pouquinho de chantilly gelado. Aqui, como a gente vai cobrir o bolo e alisar, eu quero um chantininho um pouco mais molinho, tá? Pra facilitar a minha espatulagem ali, alisar o bolo, ó. Olha que preto lindo. Tá? Aqui eu tenho mais preto. Vou hidratar também. Bom, pessoal, agora a gente vai aplicar aqui o chantininho no nosso bolo, tá? Cor preta. Já vou colocar direto, aplicar no bolo. Já vou fazer, então, uma camada mais grossinha. Se você quiser, você pode colocar uma pré-camada de cobertura aqui, tá? Apliquei o chantilly em toda a lateral. Agora a gente vai alisar o máximo que a gente puder esse bolo, tá? Lembrando que é um glow cake, então ele precisa estar o mais lisinho possível pra gente ter um resultado bacana depois. Então a gente vai passando a nossa espátula alisadora. Bom, pessoal, terminei de alisar toda a lateral do meu bolo. Ficou bem lisinha a lateral. Vou deixar as quinas irregulares, porque vai ficar mais bonito pro efeito que eu quero causar no meu bolo depois, tá? Então agora a gente vai colocar brilho nesse bolo, vai deixar ele todo brilhante e preto. Eu já tenho o glitter preto aqui, da Sugar Art, e vou colocar na minha bombinha, a mesma coisa que a gente fez com o outro bolo, tá? Sem o caninho, tiro o caninho e coloco o pó de brilho aqui no nosso bolo. Colocar um por vez, que é pra mim não gastar muito. Vira a bombinha de ponta cabeça e começa a borrifar. Vai fazendo esse movimento assim com a bombinha, pra um lado e pro outro. Assim espalha mais o brilho e você acaba economizando mais, tá? Acaba rendendo mais o brilho. Borrifei o brilho, olha que lindo que ele fica, só assim ele já fica lindo. A gente vai tirar esse brilho agora, eu vou limpar minha bancada rapidinho e já volto pra gente finalizar a decoração. Bom, pessoal, agora então, pra fazer aqui a parte de baixo do nosso bolo, antes de colocar os toppers, eu vou fazer um trabalho com bico. Vou usar o bico 4B agora, ó, bico 4B. E vou fazer tipo uma cordinha aqui embaixo do nosso bolo, tá? Então vou começar aqui na parte de trás e vou indo pra frente. Agora eu vou fazer um trabalho aqui na lateral, só na metade do bolo, tá? Então vou pegar aqui. Fiz esse trabalho com o bico 4B, agora é que eu vou colocar os toppers, tá? Como tem um topper que eu quero colar aqui na frente, eu vou passar um pouquinho de chantilly aqui na parte de trás, pra poder grudar no meu bolo, porque quando a gente coloca glitter, a gente não consegue grudar nada no bolo, tá? Então vou passar aqui um pouquinho do chantilly preto aqui atrás. Bom, pessoal, então aqui está finalizado mais um bolo decorado. Olha que lindo que ficou o nosso bolo. Esse aqui também é um modelo de bolo que você pode fazer para qualquer data comemorativa. Pode ser para menino, para menina, dia das mães, dia dos pais, dia dos namorados, Páscoa, Natal, para todas as datas comemorativas, esse modelo de bolo fica super bonito. Agora eu vou trazer todos os nossos bolos. Pessoal, aqui estão, então, as nossas três decorações de bolos. Aqui usamos o bico 1M, aqui bico 1M e aqui usamos o bico 4B, mas você também pode utilizar o bico 1M nesse modelinho de bolo aqui. Olha que lindos! Bom, pessoal, então as nossas decorações estão finalizadas. E agora, um momento que vocês estavam esperando muito também, tinha muita gente que tinha dificuldade no chantilly, chantininho, decoração com bico, mas tem muita gente que estava aguardando muito o momento da precificação. Vamos fazer juntinhos a precificação deste bolo aqui, que é o bolo que eu indiquei para vocês fazer
e vender todos os dias. Vamos lá? Bom, pessoal, agora estamos aqui para fazer a parte da precificação do nosso bolo para vender todos os dias. Eu escolhi esse bolo justamente porque é o bolo que vocês mais irão vender, né? Irão se inspirar nesse modelo para fazer a criação do bolo de vocês para pronta entrega, certo? O Daniel vai nos ajudar nessa parte da precificação porque eu, assim como muitos de vocês, também passei por dificuldade na precificação. Eu quase desisti da confeitaria por conta da precificação. Então foi o Daniel que foi lá e me salvou literalmente na parte de colocar o preço correto nos meus produtos. Ele me ensinou, sentou comigo, pegou papel e caneta e me mostrou exatamente em passo a passo como que eu deveria precificar da maneira correta. E ele vai fazer isso com vocês agora, vai literalmente pegar em passo a passo e ensinar para vocês exatamente o que ele ensinou para mim, que salvou o meu negócio de confeitaria ainda na época em que eu trabalhava com os bolos, certo? Então aproveitem o conteúdo dele, que é maravilhoso, ele é muito bom em precificação e a gente espera que vocês entendam de fato. Qualquer dúvida depois, vocês podem tirar lá dentro dos grupos de WhatsApp que nós e os administradores estaremos ajudando vocês. Agora é contigo. Vamos lá. Obrigado, então. Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite para todo mundo. Não sei qual horário que você está assistindo esse vídeo aí. Mas vamos lá, então. Nossa multiplicação por 3. É um método que a gente usava quando a Mahara ainda vendia os bolos para precificar os nossos produtos. Independente do produto, sendo bolo, torta, cupcake, brigadeiro, qualquer produto de confeitaria ou até salgado, a gente recomenda que use esse método da multiplicação por 3. E como que ela funciona? Eu coloquei aqui, primeiro você precisa dividir o preço que você pagou pelo ingrediente pela quantidade que vem na embalagem. Por exemplo, 1 quilo de farinha são 1.000 gramas, então você vai dividir o preço que você pagou pela quantidade que vem na embalagem, dividido por 1.000. Depois eu vou fazer os cálculos junto aqui. Só para tentar passar como realmente funciona esse método da multiplicação por 3. Então você divide o preço que você pagou pelo ingrediente pela quantidade que vem na embalagem. Aquele valor que vai dar ali, você multiplica pela quantidade que você utilizou na receita. Se você utilizou 100 gramas, 50 gramas... Ou se for leite, se você usou 200 ml, 100 ml, você multiplica por aquela quantidade ali, certo? Então agora vamos fazer na prática a massa, o recheio e o quanto a gente gastou nos produtos que a gente decorou, que a Mahara decorou esse bolo aqui. Vamos passar aqui. Essa é a parte que demorou a entrar na minha cabeça, mas da maneira que ele explica... Não tem erro, tá? Acredito que vocês vão conseguir. Então vamos lá calcular na prática tudo que a gente gastou aqui de ingrediente. E aqui eu listei toda a receita da massa, certo? 420 gramas de farinha, o açúcar, aqui. E é exatamente aqui que 99% das pessoas se perdem. Por quê? Eu gastei aqui 420 gramas de farinha para fazer essa massa. Mas eu paguei R$ 4,00, então eu não posso colocar no meu custo os R$ 4,00, eu tenho que colocar apenas o que eu gastei, que foi R$ 1,68. E é aqui que a gente vai usar aquela fórmula que eu falei primeiro, a gente vai dividir, eu até coloquei o exemplo aqui, ó. A gente vai dividir. Deixar bem destacado aqui para ficar fácil de entender. A gente vai dividir o preço que a gente pagou. Ó, paguei R$ 4,00 em 1 quilo de farinha. 1 quilo de farinha é o quê? 1.000 gramas. Por que gramas? Porque a nossa receita está em gramas. Se eu usasse 2 quilos de farinha, era só eu pegar 2 e fazer vezes 4, aí eu usaria 8. Mas como está em gramas, então eu passo para gramas a farinha. Então aqui eu pego o preço, R$ 4,00. E vou dividir por 1.000 gramas. E vai dar esse numerozão aqui, 0,004. Esse valor aqui é o preço de cada grama da farinha.
Agora o que que eu faço, que estava lá na nossa primeira página? Multiplico este valor pela quantidade que eu vou usar na farinha, que vai dar o 1,68 que está aqui. Parece difícil, mas quando você vai, papel e caneta na mão, e para a calculadora, sim, fica bem óbvio. E você também não vai estar sempre precisando, exatamente, calcular isso aqui. Você vai fazer o preço da massa aqui, que no nosso caso deu 15,41. Você já sabe, ó, a minha massa que rende tantos quilos de massa, que eu posso fazer um bolo de tanto, me custa 15,41. Exatamente. Aí você foi no mercado, comprou a farinha, ela tá R$5 agora. Aí você vai vir aqui, vai recalcular e vai recalcular o teu valor total da massa. Exatamente. Certo? Aqui o açúcar foi o mesmo valor, o leite. Vou fazer junto aqui, que eu já coloquei o valor ali. Um leite também, um litro são 1.000 ml. Então o que que eu vou fazer? Vou pegar o 3, vou dividir por 1.000. Vai dar 0,03. E depois vou multiplicar por 200. Que vai dar os 60 centavos aqui. Certo? O fermento, a mesma coisa. Quanto eu paguei? 3 reais. Quanto vem no potinho? 100 gramas. Então vou pegar o 3, vou dividir por 100, dá 0,03 dividido vezes 15, 45 centavos é o quanto eu gastei de fermento. Os ovos a mesma coisa, né? Aqui a gente colocou 15 reais uma bandeja de 30 ovos. Os ovos fica mais fácil para fazer, sim, o cálculo, sim, aí você, né, vai pegar 15, você vai pegar, desculpa, é, tá certo, vai pegar o preço, né? 15 reais e dividir por 30 ovos, daria 50 centavos cada ovo. Ah, 50 centavos vezes 6, 3 reais. De ovos. A manteiga, ela já vem no tablete de 200 gramas, então é só colocar o valor aqui. Se fosse 1 quilo, você faria a mesma coisa. Quanto é 1 quilo? 1.000 gramas. Porque elas podem usar aqui nessa situação a margarina e comprar aquele pote de 1 quilo. Aí elas vão fazer a mesma soma. Aí vão fazer soma. Esse mesmo cálculo aqui. A mesma coisa. O importante é focar aqui, ó. Esse é o cálculo para todos os ingredientes. Eu só não fiz de todos aqui para não encher, mas eu fiz um aqui. Então, para fixar, pego o preço que eu paguei, ó, R$ 4,00 eu paguei na farinha, e vou dividir pela quantidade. Ah, se fosse uma farinha, um pacote de 5 quilos, eu ia dividir o preço por 5.000 gramas, que é 1 quilo e 1.000 gramas, 5 quilos, 5.000 gramas. E aí o valor eu vou multiplicar pela quantidade que vem na embalagem. Pela quantidade que usar na receita. Isso, desculpa. Pela quantidade que usar na receita. 1,68 que tá aqui. E aí eu vou somar. E aqui eu tenho o meu custo da minha massa. Então a massa aqui custou R$15,41. Eu gastei para produzir aquela massa que a Mahara fez inteira. Na aula 1, a massa inteira. Mahara, e se eu usar então essa massa para fazer dois bolos, né? Porque a nossa massa, vocês viram na aula 1 lá, que ela rende muito. E aí é só você dividir. Se ao invés de você usar a massa toda para um bolo, que ela vai ter o custo de 15,41, e você quiser utilizar, por exemplo, para fazer dois bolos, você sabe que é só dividir na metade, né? Dividir 15,41 centavos por 2 e vai dar o preço que vai ter custado cada massa de cada bolo, tá? Exatamente. E se você, ó, quer fazer meia receita para testar, vai também só dividir, exatamente, o valor. Exatamente. Ah, eu vou ter que fazer um bolo grande, vou ter que dobrar a receita. É só multiplicar por 2. Você já vai saber que essa receita de massa custa aqui 15,41. E depois, isso, se você for aumentar ela ou diminuir, não precisa fazer todo o cálculo de novo. Só se baseia aqui no valor que você já calculou. Parece difícil, mas no que você vai colocando em prática, vai fazendo, vai escrevendo, você vai papel, entendendo. Exatamente, vai ficando cada vez mais fácil. Exatamente. Certo? Agora recheio. O recheio. O recheio não precisa calcular. Se precisar, você vai usar a mesma fórmula aqui. Mas aqui, como a gente usou dois leites condensados, é só pegar é o preço cheio, né, e multiplicar por 2. Isso. E o creme de leite também. Mesma coisa. E aqui agora a decoração. O que foi usado? Chantilly, usou 500 ml, paguei R$12, então é só dividir, só a metade vai ser 6. E aqui a cobertura, aqui eu vou fazer junto. A cobertura, 1 quilo, a barra de 1 quilo, R$19.
Ele tá falando da parte que a gente fez o drip, isso, tá, gente? A cobertura fracionada que eu usei pra fazer o drip cake. É esse o cálculo que ele tá fazendo. Exatamente, que é você gastou 50 gramas, né? Mais isso, ou menos. Mais ou menos. Então, a gente, pra chegar nesse valor, o que, que a gente fez? Pegou o preço, R$19,00, a gente pagou pela barra de 1 quilo. Quanto é 1 quilo? 1.000 gramas. Vou dividir 19 por 1.000. Vai dar 0,019 e vou multiplicar por quanto usou na receita. 50 gramas para fazer esse drip cake aqui, né? Exatamente. Aí, quanto eu gastei de chocolate? 95 centavos. Olha, bem pouquinho. Olha só, de uma barra que custou R$19,00, eu gastei só 95 centavos. Perfeito. E aqui... Agora Kinder Bueno. O Kinder Bueno. Cada pacotinho, R$4,00. Gastou 3. Usamos 3. Então, 3 vezes 4, 12. Lembrando que aqui o Daniel, claro, ele colocou porque ele fez certinho deste bolo, mas poderia ser uma bandejinha de morango. Teria também... Ouro branco. Poderia ser ouro branco. Aí você vai ver qual vai ser o chocolate, a decoração que você... De repente não ia usar Kinder Bueno nem morango, vai usar um topper. Vai colocar aqui o valor do topper, tá? Então tá, fechamos aqui a massa em 15,41. O recheio em 15. Em 15 reais. E a decoração em 18,95. Perfeito. Certo? Agora aqui. A gente passou pra cá. A massa 15,41, o recheio 15 reais e a decoração 18,95. Aí o que, que você vai fazer? Vai somar esses três aqui. E nós chegamos nesse valor aqui. O total que a gente gastou para produzir esse bolo aqui. O bolo todo, tá, todo gente? Todo o bolo foram R$49,36 custo. Depois, se você quiser, você pode adicionar a parte. Tem muita gente que gosta de adicionar a parte e não gosta de incluir na multiplicação por 3 a embalagem. Tem gente que gosta apenas de colocar o valor da embalagem depois separado, né? Pra complementar. E tem gente que gosta de colocar já embutido na multiplicação por 3, porque teve custo pra ir atrás dessa embalagem, exatamente, né? Então, aí fica a critério. A embalagem fica a seu critério, exatamente. Certo? E agora o que, que a gente faz? A nossa regra da multiplicação por 3. Pega o valor de custo e multiplica por 3. Que vamos vai lá. Dar, vamos fazer juntos aqui. 49,36 vezes 3. O preço de venda desse bolo seria R$148,08. Calma, Mahara, um bolo R$148 para vender de pronto entrega todo dia. A gente deu o exemplo de um bolo grande, tá, gente? Mas se você for fazer para vender de pronto entrega todo santo dia, isso aqui é bolo para vender todo dia, você vai fazer ele no tamanho menor. Pode ser um mini bolo, pode ser bolo de 800 gramas, 1 quilo, 1 quilo e meio. Por quê? Esse bolo aqui, para chegar nesse valor, ele pesou 2,5 kg. Ou seja, 2,5 kg. Dá praticamente 3 mini bolos, né? Eu dividiria esse valor aqui por 3, né? E daí seria 3 bolinhos de 830 gramas, 850 gramas, que era mais ou menos o tamanho dos mini bolos que eu vendia todo dia. De 800 até 1 quilo, mais ou menos, era o que eu vendia. Então, se a gente for pensar dessa forma, esse bolo aqui de 2,5 kg, se fosse dividir ele em porcentagem de 3 mini bolos de 850 gramas, eu poderia vender os meus mini bolos em torno de R$50 cada um. Arredondando para 150. Arredondando para 150, venderia por R$50 cada bolo. Imagina, gente, vale muito a pena, tá? Aqui a gente deu o exemplo do bolo maior, grande, tá? Mas é para você só, para você aprender a precificar, porque você pode dividir a nossa receita e vai render 3 bolos, 4 mini bolos, certo? E agora aqui, importante, que muita gente faz e nós fazíamos no começo. Eu gastei aqui R$49,36 para produzir esse bolo. Perfeito. E aí o que, que muita gente faz, muita confeiteira faz e acaba se frustrando e depois desistindo? Pega esse valor e vende pelo dobro. Aí eu vou vender meu bolo a R$100, arredondando aqui para 50. Muito eu fiz isso. R$100 você vai vender, mas daí olha só,
São 42, vou arredondar para 50 aqui, para ficar mais fácil, tá? O custo foi R$50 para produzir esse bolo. E aí eu vendo pelo dobro. 100. R$100. Certo? Parece o quê? Que eu tive R$50 de lucro. Vou diminuir aqui parece o meu... Parece que tá tendo 100% de lucro, vou né? Diminuir aqui o meu custo. Sobrou 50 de lucro. É o que as pessoas acham. De lucro? Só que aí, olha quanta coisa você gastou aqui que, não, que você vai ter que descontar daqui. Teve água, gasto com água. Teve gasto com luz. Combustível. Com combustível para comprar os ingredientes. Teve gasto com detergente para lavar a louça. Mão de obra. Teve a sua mão de obra. Né? Que é o quanto custa a sua hora, quanto custa o seu tempo, né? Mão de obra. E mais vários outros itens que você parar e pensar, você vai ver que você gastou aqui. Então, exatamente por isso que a gente multiplica por 3. Por 3. Porque uma multiplicação... A primeira multiplicação é para você descontar o seu custo. Repor ingredientes. Repor ingredientes. O segundo é isso aqui, que a gente chama de gastos invisíveis, porque você não consegue mensurar exatamente quanto você gastou de água, quanto você gastou de luz, de detergente, de gás para assar o bolo. Você não consegue mensurar exatamente isso aqui, quanto você gastou. Quanto de mão de obra, né? Então a gente chama de gastos invisíveis. Invisíveis. E o terceiro, aí sim, é o seu lucro. Só mão de obra? Só mão de obra. Então quer dizer, se você gastou R$50 para fazer o bolo e fez o método da multiplicação por 3, você teve esse mesmo valor de lucro limpo para você. Num bolo de R$150, então você teve R$50 de lucro. Porém, tem uma situação. Tem gente que nessa parte da segunda multiplicação ali dos gastos invisíveis não gosta de botar esse valor cheio, né? Às vezes diminui um pouco essa porcentagem dos gastos invisíveis e coloca mais na mão de obra. Então, em vez de colocar 50 também nos gastos invisíveis, a pessoa coloca 30 e puxa 20 lá pro lucro, tá? E não tá errado também isso. Vai depender do seu custo, né? Se você compra em atacados, se você é a pessoa que vai uma vez no atacadão e compra tudo de uma vez. Você sabe que já dá pra diminuir um pouco dos gastos invisíveis, certo? Você assa todas as massas de uma vez só, não fica gastando luz e gás várias vezes no dia, né? Se você já tem uma produção que funciona melhor, você pode diminuir um pouco ali o valor do gasto invisível e passar para o seu lucro. E outra coisa, isso daqui, gente, não é uma regra. Não é uma regra, não é obrigado você usar. Tem pessoas que já estão no mercado há mais tempo, que investem em cursos, que estudam, né? Que vão em lugares longes para conseguir aquele ingrediente importado. Esse tipo de profissional, se ele quiser, ele pode ainda colocar uma porcentagem a mais aqui, né? Tem gente que coloca 20% a mais, 30% a mais e tá ok também. Exatamente. E assim como no início, que a maioria acha que eu nunca vou conseguir vender um bolo de R$150. De repente, então, começa multiplicando por 2,5. Exatamente. Você não vai ter esses R$50 de lucro. Mas também não vai sair no prejuízo se você só vender pelo dobro. Exatamente. E tem outra coisa aqui também que muita gente acha, mas R$50 para produzir um bolo desse é pouco. Mas olha só, imagina que você vendeu 30 por mês, certo? 30 vezes 50 são R$1.500. Limpo. De lucro. De lucro, tá? Imagina, gente, é vender um bolinho por dia. Mas só que daí... Assim como você teve 1.500 de lucro, você também teve 1.500 que você deixou guardado de gastos invisíveis. Pode investir, né? E também. Provavelmente você não tenha gastado R$1.500 nisso. Você provavelmente não gastou R$1.500 no mês todo de somando água, luz, gás, combustível. Então esses 1.500, talvez, se você fechar sua conta no fim do mês,
seja 2.000. Pode fechar em 2, exatamente. Seja um pouco menos, 1.800. Ou se você é como a Mahara falou, eu fui uma vez no atacado e já comprei tudo que eu preciso para produzir. Porque, por exemplo, eu sei que o meu carro-chefe é esse bolo aqui que eu vou vender 30, 25, 30 no mês. Então eu já faço a compra de uma vez só, economizo mais ainda. Já asso duas, três massas juntos, já economizo no gás ou na energia. Então daqui a pouco esses 1.500 vira 2, vira 2.200, vira muito mais lucro. Vai depender da organização da produção. Vai depender da sua organização, exatamente. Por isso que então que a multiplicação por 3 é o que a gente realmente recomenda, que é o que vai fazer você enxergar realmente no final do mês ou no final da semana o seu lucro de verdade. Porque o que a Mahara recebe muito na caixinha e dentro dos próprios cursos que a gente tem? Ah, eu vendo, mas chega no final do mês, eu não enxergo lucro, não sobra nada pra mim. É exatamente por isso aqui, porque tudo vai se diluindo aqui. Problema 1, a pessoa não sabe precificar, mas vocês estão aprendendo agora. Ou opção 2, a pessoa é totalmente desorganizada e mistura o dinheiro da casa, exatamente, da família, com o dinheiro do seu negócio. E isso é um baita problema, exatamente, né? Então é isso. Acho que é isso aí, então. Certo, pessoal? Então deixa tá, meu terminar. Bem. Obrigado. Qualquer dúvida, manda nos grupos de WhatsApp ou dentro dos cursos, porque essa aula sai do ar na sexta-feira e depois vai ficar exclusivo para quem se inscreveu na Escola 4.0. E lembrando que lá dentro da Escola 4.0 também vai ter aula específica. Tem um módulo gigante de precificação. Tem uma tabela em Excel que calcula o valor de cada ingrediente sozinho. É só você colocar lá o preço e a quantidade que vem na embalagem. Ele vai fazer o cálculo para você. E também lá a gente está praticamente 24 horas dando suporte, respondendo as dúvidas de todo mundo. Certo? Obrigado. Bom, pessoal, o nosso evento, a última pecinha do nosso quebra-cabeça, o Daniel colocou pra gente lá, que é a precificação, explicou de uma maneira maravilhosa, a maneira que me salvou, né? Salvou o meu negócio, fez o meu negócio bombar de fato, porque depois que eu passei a fazer a precificação da maneira correta, eu consegui fazer as compras todas no dinheiro, todas no débito, sem precisar ficar parcelando no cartão de crédito. Meu negócio andou pra frente com uma velocidade muito maior do que na época que eu vivia enrolada, né, misturando os custos da casa com o do meu negócio. Então eu espero que você tenha aproveitado esse conteúdo, anotem tudo que ele falou, porque como ele disse, sexta-feira as nossas videoaulas desse evento maravilhoso saem do ar e ficarão disponíveis somente para as alunas da Escola de Bolos 4.0, que já está com as inscrições abertas. Agora, finalizando a nossa aula, você pode ir lá fazer a sua inscrição, porque agora você está em paz, sabendo que você vai dar o passo certo. Você vai tomar a decisão correta. O nosso curso, ele abraça todo e qualquer iniciante que estava se sentindo perdido na confeitaria e coloca nos trilhos rumo ao sucesso na confeitaria, ao mundo real da confeitaria, sempre com o pé no chão, né? Sabendo que tem que ter muito trabalho duro, né? Por anos trabalhar duro, para lá na frente você conseguir usufruir de uma liberdade financeira, né? Da liberdade de poder trabalhar em casa, ao lado da sua família, dos seus filhos, do seu esposo. E eu espero que vocês tenham curtido, né, o nosso evento, aproveitado as aulas, né? Lembrando aqui que todos os nossos bolos que a gente fez, decorações e montagens, eles têm 4 dias de validade, vocês sempre perguntam isso, mesmo decorado eles têm 4 dias de validade, certo? Você pode fazer, qualquer um deles, você pode fazer essas decorações um dia antes e manter a embalagem fechada dentro da geladeira para entregar no dia seguinte para o cliente, certo? A única coisa que eu indico para você, se quiser, nessa situação do Kinder Bueno, ou se você utilizar morangos aqui para substituir o Kinder Bueno, que você coloque uma hora antes de entregar para o cliente, certo? Então eu fico por aqui, um grande beijo para vocês, trabalho duro para que você consiga colher todos os frutos que a confeitaria pode te proporcionar. Um grande beijo, fiquem com Deus, coloquem Deus à frente do negócio de vocês, que não tem erro. Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau.